Durante a audiência pública que esteve acontecendo na noite de quinta-feira aqui na Câmara de Vereadores, aproveitamos a ocasião para estar falando com o juiz de direito, doutor Elmon Lamoia. Ele que faz um convite à população de Pontes Lacerda para que possam estar participando das inscrições para os jurados voluntários durante o ano de 2019. Ele explica como que funciona todo este processo e como seria a atuação desses jurados voluntários. Nós estamos com o programa Jurado Voluntário, que é um programa permanente da Corregedoria de Justiça e do Poder Judiciário. E nós estamos tentando divulgar esse programa para que as pessoas, cidadãos daqui, eleitores da comarca de Pontes Lacerda, se inscrevam para participar como jurado nos júris ao longo do ano de 2019. A inscrição é gratuita, a inscrição pode ser feita no fórum ou então no site da Corregedoria do Tribunal de Justiça, preenchendo um cadastro. E uma vez feita a inscrição, se for até o dia 20 agora de setembro, a gente ainda consegue incluir a pessoa na lista do ano que vem. Se não, ele vai ser incluído na lista de 2020. E com isso a gente vai fazer uma forma de oxigenar a lista, que hoje ela é composta basicamente por servidores públicos. Então isso não representa a verdadeira sociedade de Pontes Lacerda. A gente precisa é que as donas de casa, os comerciantes, os empresários, todos participem, os aposentados, para que os julgamentos pelo Tribunal Popular sejam mesmo realmente feitos pela são sete conselheiros, né, sete jurados do Conselho de Sentença, que representem a distribuição da sociedade e a diversidade da sociedade da comarca.